Ora boas cambola! Sejam tão muito bem-vindos a mais um gameplay aqui de PC, jogos desse tipo. Temos aqui o Dino D-Day, temos o Dino D-Day, temos o Dino D-Night também. Não, temos o Dino D-Day e vamos jogar aqui um bocadinho. Vamos mostrar aqui o gameplay. Deixa eu procurar um servidor. Só vejo servidores de Frankfurt, que é isto, mano? Ora... Vamos para este, está tudo vazio. Espetáculo. Tudo vazio. Vamos experimentar então este jogo. Dá-me a impressão que não é muito chegado. Deve ser mesmo muito bom. Aqui muito à base da Segunda Guerra Mundial misturada aqui com dinossauros. Deve ser algo muito bom que vai ser daqui. Exato, estou ansioso para ver tipo soldados nazis contra dinossauros. Ai, que coisa mais louca. Eu gostava de saber como é que os gajos têm estas ideias lindas. Ai, tal, apanha um grande apifo. Ai, era uma de fixe, sal, fizesse assim um jogo tipo Segunda Guerra Mundial misturado com dinossauros. Era assim uma cena louca, tipo, ai tal, dinossauro vem, eu chego lá, ai Hitler, ai tal. Não. Sinceramente, pá. Vamos lá ver aqui os gráficos desta aposta. Ah, pera, eu posso escolher se quer ser um dinossauro ou se quer ser um gajo da Segunda Guerra Mundial. Ok, eu quero ser um dinossauro. Ainda me estimo um dinossauro nazi. Eu quero ser um dinossauro nazi, faz favor. Spawnzinho. Ah, pronto. Pelo menos agora está melhor, hein? Sim, senhor. Está melhorzinho. E porquê estamos a ouvir ovelhas? Digo, cabra, sabe o que é que isso é? Eu, quer dizer, eu ouço uma ovelha, mas vejo uma cabra. Está giro. Mé. Exato. Vá, tenho de admitir. Eu gozei um bocadinho, mas está interessante. Pois é. Morre, belhota. Ui. É. Tá interessante. Já vi jogos piores. Ui, yeah, baby. Overheated. Ok, caguei lá nisso. Ui, tem faquinha também, ui! Estava só a afiar a faca. Então e... E aqui faz o quê? Tá bem, tá. Ah, ok. Manda aqui uma nade. Não explode. Não sei. Uou, uou, dá para mandar tipo também para o chão. Espetáculo. Dá para fazer. Dropa lá assim no chão ou então mandar lá para os altos. Está interessante. É pá, é um jogo interessante. Mas é pena não ter ninguém aqui para vos poder mostrar. Vamos passar então ao menu inicial. A ver se dá para fazer aqui um single playerzinho. Não me parece. Não me parece. Mas pronto, vamos mostrar então aqui as definições do servidor. Customize bot. Yeah. Auto balance, está-se bem. Difficulty Dynomon. Eia, Dynomon, man. Phonix, eu vou meter em hard, que é mesmo para levar na boca. Deathmatch, King of the Hill, pode ser Deathmatch, parece bem. 24 players, whatever. Parece-me bem. Ok, vá. Siga.
Vamos lá ver se agora vos posso mostrar um pouco de como se morre aqui com estilo. Desta vez vai ser aliado. Jesus, claro. Ah, eu não posso escolher a classe. Coisa que eu não tinha visto antes. Já estou a ver ali a ouvir, perceberam? Já estou a ouvir ali as cabrasitas. Jack Frank, cá está. Recrute. Ora, este vai-se com um dinossauro? Ou um dinossauro? Sniper. Eu vou mesmo escolher o dinossauro, man. Yeah! Olha isto, man! Olha isto, velhote! Um dinossauro com uma metralha nas costas. Olha lá! Não é para me dar arma. E salta, parece uma lógica. Olha isto. Anda cozinho. Ah, podias comer. Pá, começou tão o jogo. Vamos na loucura. Isto deve ter bots. Supostamente tinha bots. Eu meti bots, pá. Ok. Mas eu não vejo ninguém. Ah, calma, isto não tem bots nenhums, man. Então, man. Estás a gozar comigo ou quê? Ora. Crit game. Customize. Ok. Onde é que está o número de bots? Ok. Que é isto? Ok, vou meter assim tipo um de cada. Acho que até boa ideia um de cada, não? Olha, aproveito e escolho outro boneco. Dá-me a impressão que sim, que assim que já está com mais bots. Pode ser que sim, pode ser que não. Ok, vamos então para os nazis. Nazis, chaval. Já estou a ouvir passos. Oh, já te sei. Vou escolher este. Ui, que é tiroteio já. Onde é que eles andam? Ok, siga para bingo. Não vejo ninguém. Pô, isto? Uou. Jesus. Foi! Matou-me um dinossauro! What the fuck? Não, está engraçado o jogo, tenho de admitir, está engraçado. A ideia não é muito boa, mas. Está aqui, não há cabras para ninguém. Está interessante. Está aqui um jogo engraçado para o gajo jogar. Uou, até gajo. Dinossauros que voam. They didn't tell us about those in base. Yeah, ninguém me disse isso, não. Uou. Que isso, velhote. Oh!
aqui muita ação. Fire in the hole! Foste? Bem, estou ali de paus com uma pinta doida. Ah, fucos porcos, estava a dar tanto. Muito interessante. Deve-se dizer que é muito interessante o jogo. Estou a gostar, é engraçado. Já joguei jogos piores e não me queixei. Aqui, já postes, pá, bicho feio. Oh. Ai, eu gosto de morder a cabra, viste? Não vejo nada. Tá, umas pechezas ali. Oh, já chamou antes. O gajo não morre! Eu gostava era de mudar de time, mas olha, caga nisso. Siga para bingo! Tenta apanhá-los por trás. Fostes! Ah, mudei para os nazis. Anda mal. Agora estou de snipa. Vamos já esconder para ir para algum sítio. Aqui um, vai lá, pá. Aqui um. Ah, falei. Não fio. Acho que o cabra na mão. Que louco. Que loucura este jogo. Está muito engraçado. Ah, é um para-esqueta. Tumba. Basta um tiro, mas não foi a tempo. Rápido no reload, chaval. Não, esses gajos não morrem. Parte-me da stun os gajos. Ok. Está ali ninguém. Ixi, farto-me dessa noite. Tiros em cheios e nada. Como é que é possível? Opa. Ah, estava a ver. Jesus. Rápido, faz lá para o reload. Iron Hole! Ixi! Estou um bocadinho estúpido da minha parte. Vai, vou para a loucura, mas é. Bora!
câmara com graças. Viemos por trás, não? Fui que esporques, pessoal. Sei lá, vi. Não se pode ter sido. Pá, vou ser sincero. Até achei o jogo muito engraçado. Pá, como é óbvio, a ideia não é muito boa. Dinossauros com a Segunda Guerra Mundial não é uma ideia espetacular. Mas gostei muito do jogo. Está um jogo ainda engraçado para tu jogares com os teus amigos na loucura e fazeres uns videozinhos de comédia a matar os teus amigos. Muitas kills, muita ação, isso é que é preciso. E pronto, pessoal, Dino de ideia é isto. Espero que tenham gostado do vídeo. Deixem os vossos comentários, deixem um like também, um favorito. Não se esqueçam de partilhar este vídeo nas vossas redes sociais com os vossos amigos. Subscrevam também o canal e deixem os vossos comentários e sugestões que terei todo o prazer em responder assim que possível. CC Kobe, over and out, fui!